Face your fear. Resident Evil. Database. E olha só quem está chegando, Resident Evil 3, remake, reimaginação, releitura, chame de como você quiser, eu chamo de remake, que na verdade é só para diferenciar, tá gente, porque o nome remake é muito mais fácil do que você falar uma reimaginação de Resident Evil 3, então eu vou chamar de Resident Evil 3 remake mesmo, apenas para diferenciar do jogo original. No entanto, é do original que a gente vai falar hoje. O original que ano passado fez 20 anos do seu lançamento. A gente entrevistou o diretor do jogo original, falou um monte de coisas, aprendeu um monte de coisas com ele, descobriu coisas novas. Mas a gente vai comentar um pouquinho hoje sobre tudo o que engloba esse jogo tão icônico aí que vai ganhar sua reimaginação muito em breve, nos próximos dias já sai. E eu não estou sozinha, eu estou mais uma vez com a pessoa que mais entende de terror na galáxia, que é o Maxon Lima. Olá a todos, mais uma vez, prazer estar aqui, fico muito feliz quando você me convida pra falar de Resident e fico lisonjeado com isso aí que você falou, de manjão do terror. É o manjão do terror, pô. Somos todos entusiastas, apaixonados, é basicamente isso, é o gosto pelo bizarro, aquela desgraceira com coração. Ai meu Deus. Antes da gente começar, então, relembra a galera sobre o seu canal maravilhoso que fala de todas as desgraceiras, só que com amor, então. É isso aí, o Mask Horror, youtube.com/maskhorror. Vídeos novos todas as terças e quintas, mantendo periodicidade, religiosamente ou de forma profana, como preferir. Terror em todas as suas vertentes, literatura, quadrinhos, série, filmes, jogos, jogos indies, jogos grandes. Certamente falarei sobre o Resident 3 lá também. Fica o convite para quem não conhece, fazer uma visita, tomar um cafezinho, deixar um comentário lá. Sempre um prazer conversar com os fãs de terror. Mas aí não vai ser um cafezinho com desgraceira, não, né? É o famoso cafezinho Black Satan, sabe? Café preto tal qual minha alma, como diria. Nossa, ou então aquele gosto do meu café como gosto da minha magia, né? Pentagrama devidamente posicionado. Meu Deus do céu. Esse assunto está ficando pesado. A gente vai falar do Nemesis, não? Então eu acho que tá no caminho. Nesse momento eu tô igual o Chaves, sabe quando ele fica se benzendo na casa da dona Clotilde, assim, da bruxa? Tá no piripaque, eu jogo um copo d'água na sua cara. Cuidado, com respeito. Com certeza, mas então vamos começar aqui o nosso papo sobre Resident Evil 3 Nemesis. It all began as an ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. No one dared to oppose them, and that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions, but there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. Eu quero saber como foi a sua primeira experiência com Resident Evil 3, o que você sentiu, quantos anos você tinha, como é que foi, você já jogava outros jogos da série? Já, a expectativa era gigantesca, né? Na verdade foi uma espera menor do que pro 2. O 2 a gente esperou um tempo com muitas revistas, aquelas informações de que não era bem isso, o que tá acontecendo, não dava pra entender direito, a Gamers tinha umas fotos que não estavam na versão final do jogo, o jogo foi adiado, foi reinventado, recomeçado, o 3 foi mais rápido, até porque tinha já informações de outros residentes, né? A Capcom nessa época aí já tava meio que a todo vapor na série, a franquia já era um negócio gigante, muito impressionante pensar que eles estavam fazendo tantos projetos em paralelo, então era aquela expectativa que a gente tinha de revista. Amei apaixonadamente o 2, eu joguei o 2 por muito tempo, mesmo depois do 3 ter sido lançado.
Então, o que ficava na cabeça era justamente esse subtítulo, né? Esse Nemesis, esse Last Escape aí, que precisa de um subtítulo. A gente já sabe que é o Resident Evil 3, por que que tem essa informação a mais? O que que vai ter de diferente com esse monstrengo? O William Birkin já não foi o suficiente no 2, o Mr. X do 2 já não foi o suficiente nesse sentido de perseguição e tal. Então a expectativa, quando eu comecei a jogar e depois de ver aquela abertura maravilhosa, eu joguei na época, eu tinha 14 anos, né, quando saiu o Resident Evil 3, a abertura foi algo de impressionante. Eu lembro que na época eu era muito fanático por Robocop também. E apesar de hoje em dia você já ver com um tom mais crítico, especialmente o Robocop 3, quando eu vi a abertura do Resident Evil 3, eu lembrei muito daquele trecho que os policiais estão confrontando os marginais, os criminosos na rua, uma coisa meio barra pesada, assim, né? E aí era basicamente isso, só que com os zumbis, a polícia enfrentando a Raccoon City meio que contaminada, né? E a expectativa de explorar mais a cidade, porque o Resident 2 foi muito rapidinho que a gente passa pelas ruas, pelos becos, então nesse sentido foi incrível, assim. Eu lembro que eu fiquei muito impressionado na época com a quantidade de modelos de zumbis que tinha, né? Tinha bastante variável de zumbi mulher, zumbis policiais, zumbis civis mesmo. E muitos zumbis ao mesmo tempo na tela, né? O 2 já tinha impressionado com relação a isso, mas o 3 tem muitos trechos que deixa bem claro. E isso com as limitações da época, né? Isso é uma coisa impensada pra gente quando era moleque e tal. Mas se você para e pensa, como eles conseguem passar muito essa impressão de que você tá numa cidade, no coração da hecatombe zumbi ali, quando a coisa tá acontecendo, o jogo passa essa sensação de uma maneira absolutamente brilhante. São vários os momentos que a Jill se vê enclausurada ali, né? Se vê meio que sem escapatória, encurralada por aquela quantidade de zumbis que aparecem, seja naquela parte ali no laboratório químico lá que você pega o aditivo da Oka Cure e tal, ou então na parte do posto de gasolina, que eu acho excepcional aquele trecho. Então são vários os momentos que fica claro que é o fim ali, não tem conserto para aquela cidade. O que que vai acontecer com Raccoon City? Como que Raccoon City vai conseguir se recuperar? Foi muito impressionante, assim, eu tenho as melhores lembranças do Resident 3. Isso sem falar do Nemesis em si, né, daquela monstruosidade que te persegue. Tem muito, assim, muito a conversar sobre o 3. Os live selections, aquelas partes que pra mim foram muito impressionantes na época, né, um diferencial bem grande pra franquia. E eu gosto de pensar que aquilo ficou no Resident 3, né? Tem muita coisa especial do 3. Ah, mas a gente vai dissecar cada uma dessas coisas. Vou contar também brevemente aqui da minha experiência. Também já conhecia, né, os jogos. Eu tinha acabado de fazer 14 anos também. E eu lembro que quando eu joguei o 3, eu nem sabia que o 3 já tinha saído, né? Foi uma época, assim, que eu, apesar de estar acompanhando pelas revistas, a gente, às vezes, era muito defasado, né, as notícias pra nós. A gente não sabia exatamente quando um jogo ia sair. E eu não tive aquele afinco de ficar indo lá nas lojas. Oi, já saiu o 2? Oi, já saiu o 2? Que eu ficava na época do 2 sair. Então, quando teve o do 3, eu não tava desse jeito, né, nesse nível. Eu ainda tava jogando 2, bastante. E eu tava acompanhando pelas revistas, mas não se falava tanto do 3. Até porque, eu acredito, teve muito essa coisa, né, do 3, ele ter sido um jogo meio que improvisado. Ele não era pra ser do jeito que ele era, não era pra ser um jogo numerado. Ele era, na verdade, um spin-off, na real. O 3, se você for parar pra pensar, era pra ser, na verdade, o Code Verônica. Mas como havia essa questão de contrato, né, com a Sony e tudo, eles acabaram resolvendo fazer o 3. Eu acho que muito disso influenciou no marketing mesmo do jogo. Então, não se ouvia muito falar do Resident Evil 3 aqui no Brasil. Não sei você, Max, mas eu não ouvia muito, assim. É que tava também na mudança de gerações, né? Consoles novos chegando, se falava muito do PS2. Inclusive, todo esse lance do Code Verônica foi descartado por conta de hardwares novos, né? Então tinha tudo isso ainda. Tinha muitos projetos, né? O Resident Zero também tava em revistas, aquelas imagens que depois foram descartadas também. A Rebecca com aquela boinazinha branca, tudo aquilo descartado. Então pensa, muita coisa acontecendo de Survivor tava pra sair. Nossa, sim. Era meio louco, assim, né? Eles estavam com Code Verônica em desenvolvimento, o Zero em desenvolvimento, o Resident Evil 3, o Survivor. Gente, imagina a loucura que tava na Capcom, tava a todo vapor. Então, o 3, como ele era pra ser um projeto menor, né, só pra fazer a despedida de Resident Evil no PlayStation e tudo, e meio que pra cumprir tabela contratual, né? Exatamente. Então, não tinha muita coisa assim. No entanto, poxa, a gente recebeu um baita de um jogo, e eu lembro jogando, assim, o Nemesis aparecendo e falando Stars, eu, nossa, que é isso, assim, sabe? E eu lembro que o mais chocante, na verdade, pra mim, foi a batalha na Clock Tower, com a Jill infectada. Ali você acha que o jogo tá acabando, e não, né? Na verdade, você ainda tem uma batalha com o Nemesis,
que você acha que é a última e não é a última. E aí você depois tem que correr com a cura. É maravilhoso. É especial. O visual do Nemesis nessa batalha, com aqueles tentáculos, ele todo deformado, uma coisa meio Freddy Krueger, aquela pele ali. Só faltou as almas dos adolescentes chorando ali. Eu achei incrível, maravilhoso. Eu sei que é uma declaração meio ousada, mas eu diria que é a trilha sonora que eu mais gosto da série do 3. Ela é muito boa. Muito boa. É a que eu mais ouço, assim, esporadicamente. Ali abro o YouTube, inclusive a trilha sonora inteirinha lá no Spotify também, provavelmente outros streamings aí de áudio. Mas eu gosto demais da trilha sonora desse jogo. Tem um clima de catástrofe que é difícil de fazer, ao mesmo tempo que consegue ser bonito, assim. Eu acho difícil tirar a beleza da desgraça. Mas a Miueda se superou com essa trilha. Eu concordo, porque assim, tem músicas excepcionais. Aquela Doomed City, ela é muito boa. Ela dá uma desolação na gente, assim. Exatamente. Olha o que tá acontecendo. É o famoso A Que Ponto Chegamos. E ela é incrível. Dá uma tristeza, né, de você ver tudo aquilo. O Resident Evil 3, ele compartilha do mesmo motor gráfico do Resident Evil 2. Mesmo assim, mesmo tudo quadradão ali, tudo limitado, já dá pra ter um vislumbre da cidade, né? Da Beautiful Town, como diria o Brian Irons, né? No Resident Evil 2. E você imaginar que era uma cidade tão bonita, né? E que se transformou naquilo, um antro de zumbis, de monstros. E a gente tem essa ligação do primeiro jogo com o terceiro, que é a relação da Jill, né? Sobrevivente dos Stars. Essa queima de arquivo que a Umbrella quer fazer. Uhum. E o 3, ele mostra o poder da Umbrella. Porque, assim, até então a gente não sabia a influência que a Umbrella tinha na cidade. Tinha ideia, claro, pelo próprio 2. Mas foi no 3 que, assim, foi consolidada com aquele monólogo da Jill. Uma pessoa que tá... da vida, assim. Tipo, ela tá tomada de revolta e, ao mesmo tempo, resignação. Porque ela tá, tipo, deu uma merda, ninguém fez nada, ninguém faz nada, ninguém se mexe, ninguém toma uma atitude, ninguém toma uma providência. Ela diz, né, se ao menos eles tivessem coragem pra lutar. É aquilo, as pessoas vivem num comodismo, num conformismo, que lutar pra quê? Tá tudo muito bom, tá tudo muito bem, do bom e do melhor. Com relação a isso, eu penso muito no próprio Final Fantasy VII, do comodismo que a Shinra dá pros seus habitantes, com relação ao comodismo que a Umbrella dá pros moradores de Raccoon City. E você tem toda a razão. A gente descobre, de todas as formas, por A mais B, com todas as letras, como a cidade ela é corrompida, como a cidade está sob controle, domínio completo, como é, na verdade, um antro de cobaias, o chiqueirinho da Umbrella, literalmente. E eu sempre gostei muito do cenário pré-renderizado dos jogos de PlayStation 1, porque o nível de detalhe na época, e até hoje em dia, se você pega e se debruça ali, é um cuidado absurdo. Por mais que compartilhe do motor gráfico e tenha assets parecidos, que também é absolutamente aceitável, dado o curto período de desenvolvimento entre os jogos, né? E o time também de desenvolvimento era muito mais enxuto do que as megas produções de hoje em dia, é muito cheio de detalhe. Você vai ali na The Raccoon Press, onde era feito o jornal da cidade, passa em frente a um cinema, tem um restaurante, você sabe mais da relação do prefeito com o Brian, com a delegacia, com a Umbrella. Os cenários, assim, eles são muito impressionantes. Caso você seja um fã de Resident e tá ouvindo aí e faz tempo que você não joga, vale a pena dar uma revisitada antes de experimentar o Resident Evil 3 novo, porque com certeza você vai ficar impressionado. Pra época e pra essa loucura que virou Resident Evil dentro da Capcom, pensa, foi uma explosão de vendas, um sucesso que nem eles mesmos esperavam. E aí o Yoshiki Okamoto lá, muito louco, que ele era o grande produtor na época, como a gente vai tirar o máximo de proveito desse sucesso fazendo esse monte de jogo ao mesmo tempo, tanto que um monte de gente acabou saindo da Capcom depois do Resident 2, porque foi meio difícil de fazer, foi difícil de manter esse ritmo de trabalho, né? Então é absolutamente admirável esse jogo em muitos aspectos. Eu gosto muito de contextualizar na época, que é uma coisa que a gente não pôde fazer porque a gente era muito novo e também a informação era escassa, tudo era por revista e, como você bem disse, as informações chegavam tardiamente. Então hoje em dia a gente tem tanta informação na internet, como por exemplo essa entrevista maravilhosa que você tem lá no seu site, Monique, com o diretor do jogo. Aquilo que ele disse, que ele mesmo desenvolveu uma mecânica de você tapar janelas e portas com tábuas, mostra como era uma loucura mesmo em termos de ideias descartadas, ideias que vão sendo deixadas de lado, engavetadas e depois vai sendo resgatada de novo. É impressionante. Sim, e assim, apesar do 3 ter sido um jogo que foi improvisado, como a gente até viu o próprio Aoyama falando, eu vou deixar linkado no post daqui do podcast, tá, gente? Tanto no nosso site, quanto na versão em vídeo do YouTube. A entrevista com o Aoyama, eu cheguei até a comentar em um vídeo, tá? E depois em um outro programa a gente pode falar um pouco mais sobre isso, falar um pouco sobre o histórico dos desenvolvimentos.
Mas eu acho que essa ideia que eles tiveram de explorar a cidade, que na verdade era para ter acontecido no Resident Evil 1.5, que era o protótipo do 2, e que foi descartado. Na verdade, não é que foi descartado. Teve muita desinformação, muito erro de tradução. Nossa, eu lembro da Gamers falando que a gente ia passar pelos telhados das casas, que a gente vai poder entrar nas casas. E aí, tipo, eu acho que teve muita desinformação. Mas se eles tiveram essa ideia, eles acabaram usando um pouquinho, mesmo que tenha sido um pouquinho, no Resident Evil 3 mesmo. E assim, como eu disse, o poder da Umbrella sobre Raccoon City passou a ter uma importância tão grande, porque até então a gente não tinha visto ainda esse lado da cidade como um personagem. Porque eu acho que tanto quanto Gotham City é um personagem na história do Batman, por exemplo. Com certeza. Raccoon City tem vida própria, né? E assim, cada cantinho da cidade conta a sua própria história. E aí a gente vê, por exemplo, que a prefeitura tem uma estátua do Michael Warren, do prefeito. Aí você liga com a filha do prefeito no Resident Evil 2. Essas conexões são a coisa mais maravilhosa e que a gente tá voltando até agora, desde o 7. Então eu gosto desses pequenos detalhes da trama, sabe? Aquele quadro que você olha assim, clica, né? Aquela coisa de andar apertando X, né? Na parede. E aí você via falando de um item, de uma matéria na parede da cidade. Então a cidade, ela é cheia de referências, assim, que fazem você entrar nesse universo, você ter essa imersão dentro desse personagem chamado Raccoon City. E eu acho isso muito importante, sabia? É, eu acho que é nível Silent Hill, assim. Silent Hill ainda é uns degraus acima, né? Porque acaba sendo o grande foco da coisa toda, mas a gente tem tanto detalhe. É a despedida, né? Então, nada mais justo de que a gente ter esse aprofundamento mesmo antes da coisa toda ir literalmente pelos ares. Então, funcionou perfeitamente. Eu também acho. E é isso que você falou, né? É a despedida. E é uma despedida não só de Raccoon City, mas também da plataforma PlayStation. Então, acho que eles meio que colocaram uma coisa meio simbólica, né? Tipo, ó, esse arco acabou, vamos seguir um novo agora, né? E apesar de ter tido Survivor e tudo, foi já com uma nova história, num novo lugar e tudo. E eu achei o final do Resident 3 é o final mais corajoso, assim, da franquia. É o mais chocante, o mais impactante. E muito me admira o fato de ter sido um roteirista meio que novato, assim, né? Ele não tinha currículo, ele não tinha muitas coisas. O Sugimura estava muito ocupado já escrevendo Code Verônica, já confabulando um Onimusha. A Capcom montou uma subsidiária específica para roteiro, chamada Flagship na época, né? E o Sugimura era o grande cara. Então, esse novo roteirista, fazer um final desse, colocar um ponto final desses num jogo assim, numerado, eu fico impressionado até hoje, sabia? Porque caso não tivesse acontecido o que aconteceu, eles poderiam ter explorado o Raccoon City muito mais. É claro que eles fizeram isso, né, em subfranquias e tal. Eu espero que ainda façam em jogos futuros, mas que final? Eu ainda fico chocado. Eu lembro perfeitamente, Monique, quando a coisa aconteceu e eu comentar com amigos meus, assim, do tipo, meu, será que é isso mesmo? Será que esse é o final? Porque não é possível, acabou o Resident Evil, não vai ter mais? O que, que é isso? Que loucura! Aí já vem as informações de que o próximo Resident ia se passar na Europa. Era muito louco, assim, como as coisas chegavam, e o fato da gente ter poucas informações na época fazia com que a gente transformasse cada detalhe em um mundo gigantesco de confabulações e teorias e boca a boca. Era divertido naquela época. Era muito legal, era uma época assim que, apesar de demorar pra gente ter acesso às informações, tudo bem, já tinha internet, mas era aquela coisa, né, você só podia entrar no fim de semana, ou então depois da meia-noite, né, e mesmo na internet, as informações aconteciam muito devagar. Mas era uma época gostosa, e vamos falar um pouco sobre a parte de personagens, né, desse jogo, que são igualmente importantes, né? Você acredita, Maxon? E assim, eu vou puxar isso mais pra frente, mas eu só vou deixar você chocado. Você sabia que tem gente que diz que o 3 não tem importância pra franquia? Quê? Como? Não acredito. Prefiro não acreditar. Eu quero não acreditar. O Maxon agora, ele tá naquele momento assim, rapaz, eu só acredito vendo. Daí eu mostro alguém falando isso e ele fala, não acredito. Como é possível? Tipo, qual argumento? Não... É, existe uma rixa entre o Resident Evil 3 e o Code Verônica, né? Tipo, ai, qual é o verdadeiro 3? Qual é o mais importante? Ah, meu Deus. Quando, na verdade, gente, os dois são importantes, com né? Com certeza. O 3, ele é importante porque, né, ele encerra ali um arco grandioso, que é o arco de Raccoon City, e principalmente o arco dos Stars. E quem tá representando os Stars nesse jogo pra nós é a Jill, né? A Jill Valentine,
que a gente viu no primeiro jogo. Então, assim, pra mim que comecei pelo primeiro, na hora que eu vi a Jill de volta, falei, meu Deus, eu não acredito, que maravilha, porque ela sempre foi minha personagem favorita, uhum. né? Ver ela revoltada, pistola com os caras da UBCS, meio que descontando até a frustração dela, todo o ódio em cima do Carlos ali, sabe? Desistir? Que desistir o quê? Tapa na cara do Carlos. São os seus empregadores que fizeram isso, você não vai desistir, não. Ah, não vai? Não, é demais, assim. Gosto de ver essa personalidade. Acho que a Jill, no primeiro jogo, apesar dela ser uma mulher forte e tudo mais, no 3, ela tá tipo sangue no olho, assim. Com certeza, com os pés na porta. É, tipo, cara, sem tempo, irmão, assim. A cidade tá tomada, eu preciso dar um jeito de sair daqui. A hora que ela fala pro Dario, não vai ter uma equipe de resgate, a gente tem que sair daqui. É maravilhoso o jeito que ela fala. Eu gosto que o jogo começa assim, né, com uma desesperança. Ela fala de novo, que pra mim é muito marcante, que se pelo menos tivessem a coragem de lutar, mas ninguém tem, porque tá todo mundo conformado, e esse conformismo fez com que a cidade ruísse em minutos. É claro que é uma pandemia pesada, não teve como esperar algo daquilo, por mais que houvessem, né, não vou dizer que teve sinais, houveram sintomas, né. Os assassinatos, as pessoas canibalizadas, as pessoas mutiladas, mas nada que pudesse preparar alguém pro nível da desgraça que tava por vir, né? Mas a Jill era uma exceção. Não vou dizer que tava completamente preparada, mas ela sabia que ia dar ruim, né? Ela sabia que o negócio ia ladeira abaixo mesmo. É o famoso, eu não gosto de dizer que eu avisei, mas eu avisei, sabe? É, ela tava com a plaquinha, assim, a Jill, né? Mas assim, você sabe que eu entendo um pouco da própria população de Raccoon City, porque assim, a gente tá falando de 1998, uma cidade controlada pela Umbrella, como ela mesma diz na abertura. Então assim, se é controlada pela Umbrella, controla a mídia, controla os políticos, que também controlam a mídia, controla o chefe de polícia, que também controla a mídia. Então, assim, aquelas pessoas estavam vivendo em função da Umbrella. Porque, assim, se as pessoas tinham emprego, era por causa da Umbrella. Se as pessoas tinham um hospital, era por causa da Umbrella. Se elas tinham polícia, era por causa da Umbrella. Então, assim, eu entendo a população ser grata à Umbrella. Muita coisa estava sendo acobertada da população. Então a população só podia acreditar em tudo, né? Tudo que diziam, nah, gente, ó, isso aí não é nada. Esse povo que tá falando aí que sobreviveu a uma mansão cheia de zumbi, gente, eles estão tudo muito louco. Estresse pós-traumático. Nem liga, ó, a gente tá até suspendendo eles aqui porque eles não estão bem, não. Exatamente. Então eu entendo esse lado da população. Eu lembro que até uma vez a gente fez um especial sobre Raccoon City, um Resident Evil, não sei se você lembra, que a gente falou muito sobre isso. Talvez seja o meu Resident Evil preferido, inclusive muitas saudades daquelas gravações, saíam vídeos muito incríveis. O tanto que a gente consegue aprofundar em todos os temas de Resident, que alegria, viu? Pois é, a gente às vezes aprofunda muito mais do que a própria Capcom aprofundaria, né? Porque assim, tem tanta coisa que o pessoal fala, você acha que Resident Evil um dia vai acabar? Gente, eu falo, não, porque os temas de Resident Evil, e eu acho que por isso que eu gosto tanto da franquia, tem muitos temas muito atuais e atemporais, e que dá pra trazer pra realidade, tipo, dá pra associar com a realidade. Pô, a gente tá vivendo um momento agora, nesse momento a gente tá gravando no dia 25 de março esse podcast, e a gente tá vivendo uma pandemia, né? Então, assim, muita coisa é muito fácil de você assimilar com Resident Evil, que é a questão de ganância, de negligências, de acobertamento de governo, de mídia. Então, assim, a gente tá vendo tudo isso acontecer. E Resident Evil citou muito desses acontecimentos. Então, quando eu vejo agora pessoas falando, ah, eu não jogo Resident Evil pela história, eu falo, deveria, porque olha aí, uhum. O jogo que fez 24 anos tá contando uma história que a gente tá vivendo agora, só não tem zumbi, né, mas... Tem sempre aquela galera, né, ah, não entendo nada de Kingdom Hearts. Então, mas tem que jogar, né, tem que jogar todos os jogos pra entender. Então, dá uma lidinha nos files, se debruça um pouco mais, né? Dá ajuda aí, ajuda a ajudar, porque senão não rola. São sempre essas pessoas. Mas você falou de forma brilhante. São muito mais que coincidências, né? Se você fazer os paralelismos, fica até meio assustador o Resident Evil 3 sair nos dias de hoje. O impacto é brutal, assim. Se você para e olha ao seu redor, faz um sentido muito maior do que talvez deveria. Sim, e é o que eu tô falando, assim. A gente nunca imaginou que ia estar passando por um momento desses. A gente teve já epidemias, claro, H1N1 e tal, mas eu acho que justamente pelo alcance das redes sociais hoje, a coisa tomou, claro, ares muito maiores, né, e é muito mais contagioso e tomou ares globais. E quando a gente pensa, ah, Resident Evil tá exagerando e não sei o que, cara, olha aí, ó.
É exagero o governo que acoberta dados de vacina, de, sabe, de estudos sobre um vírus. Não dá voz pra quem realmente entende, etc. Iludibria, engana, etc. e tal. É tenso. Então essas coisas acontecem. É isso que eu gosto em Resident Evil. O quanto dá pra traçar um paralelo com a realidade. É claro, eu queria que tivesse ficado na margem do e se acontecer. E agora é que aconteceu, né? Enfim. Pois é. Mas voltando a falar aqui sobre os personagens, a gente tem também os membros da UBCS, que são uma adição, né, aí na história de Resident Evil. A gente já tinha tido a USS, que são as Forças Especiais da Umbrella no Resident Evil 2. Uhum. Mas agora a gente tem a UBCS, né, que é ali um esquadrão feito de ex-criminosos, pessoas com passado não muito honrado. Mercenários mesmo, né? Exato, mercenários, né, pessoas que estão ali pra conter a porcaria, né, que aconteceu. Não é tentar evitar. Eles não estão ali pra prevenir, como tava a equipe do Hank, né, por exemplo. Eles estavam prevenindo que o William Birkin entregasse pro governo o D-Virus. Isso. O lance é, eles são pagos pra fazer o objetivo sem perguntar, sem escrúpulos, é isso. Limpar a sujeira que a Umbrella fez, né, a Umbrella e os seus associados, né. Ali a gente vê o tamanho da Umbrella. Ela não tem só a sua própria SWAT, mas ela tem também o seu próprio grupo de pessoas que fazem a limpeza da coisa. Depois que a merda foi feita, eles tentam conter. Eu gosto da ideia do Nikolai ser um cara que... ele é uma figura nefasta, assim, né? A presença dele, como ele fala com a Jill e como o visual dele, a voz, a dublagem, tudo... o contraste absurdo dele com o Carlos dá esse pé atrás. Não é possível que o objetivo dessas pessoas seja ajudar civis. Apesar do Carlos ser um tanto ingênuo nesse sentido, sim, isso funciona perfeitamente pra narrativa. Na verdade, são níveis a mais de obscuridade num cenário já muito tenebroso, que é esse fim, um fim do mundo, essencialmente. Sim, e só elencar pela hierarquia e falar bem brevemente sobre cada um, a gente tem o Tenente Mikhail, que é um cara super respeitado, tá ali passando mal, ele foi mordido, ele já tá delirando e tudo, mas ele continua falando, eles estão vindo, fiquem juntos, stay together. Ele tem essa coisa de trabalho em grupo, ele quer sair vivo, ele quer levar todo mundo, uma coisa até meio Chris Redfield, né, no one gets left behind, not on my watch, né, ninguém fica pra trás. Eu acho legal isso no Mikhail. Você acha que o Chris e o Mikhail, eles ficariam amigos, assim? Funcionaria? Eu acho. Porque, assim, o Mikhail, ele não sabe o que ele tá fazendo ali, né? Tanto que ele fala, não, os meus homens morreram e eu tô aqui vivo. Isso é um absurdo. Ele tá se sentindo culpado que o pelotão dele morreu e ele tá vivo. Ele não tá ali pra fazer o mal, ele realmente quer ajudar as pessoas, né? Ele acha que ele tá fazendo uma coisa certa, não só ele, como também o Carlos, né? Então, na hierarquia fica o Tenente Mikhail, o Sargento Nikolai e o Cabo Carlos Oliveira. Uhum. E o Carlos e o Mikhail são as pessoas que acham que estão fazendo o bem. O Mikhail é um cara tão experiente e tudo, que estão ali achando que estão ajudando pessoas. É até irônico, né? Parece que é tipo, agora que a Umbrella comprou os meus crimes, eu quero fazer a coisa certa. Não é uma coisa meio catártica, assim, meio, eu quero mudar de vida? É a redenção, né? É, olha só, uhum, a situação dessa cidade, uma cidade que vive em função da Umbrella, como a gente também pontuou aqui, e foi contratado por essa mesma Umbrella pra ajudar nessa contenção. É sem precedentes o que tá acontecendo naquele lugar, porém, essa mega corporação é tão respeitada e tão querida, acreditou nos meus serviços pra dar um jeito ali, né? Pra tentar conter a situação o máximo possível. Dá pra entender o posicionamento do Mikhail, essa ingenuidade se torna um objetivo, uma função muito nobre até, o que torna o Nikolai muito mais perverso, porque é só dinheiro mesmo, só interessa o lucro, é extremamente ganancioso. Eu diria que um dos vilões mais tenebrosos, assim. Vamos entrar então no assunto Nikolai, depois a gente fala um pouquinho do Carlos, né? Cara, Nikolai, ele é, assim, uma das melhores coisas que essa série já viu, na minha opinião. Eu acho que ele é um baita de um vilão, e eu gosto do quanto ele é um dos observadores, é um dos supervisores da Umbrella, ou seja, ele tá ali só de fachada. O papel dele é tomar dados de toda aquela batalha que os soldados da UBCS estão tendo com aqueles zumbis, com as armas, uhum, biológicas. É tipo assim,
como a cidade é o lar da Umbrella e é controlada pela Umbrella, tudo bem, são os meus funcionários que viraram zumbis. Agora eu vou mandar meus outros funcionários pra brigar com os meus outros funcionários. E os meus outros funcionários que são supervisores vão tomar nota de tudo pra mim, de como foi esse desempenho do meu vírus nos meus funcionários. Tipo, não pode ter prejuízo. Exatamente. E também é um outro discurso que a gente vê muito hoje em dia, cada vez mais e mais, né? É o capitalismo aflorado ao extremo, do tipo, não importa quantas pessoas morrerem, eu não posso ter prejuízo. Ou seja, vamos tirar o máximo de proveito dessa situação, colocando esse cara que se acha um baita de um líder, um baita de um importante, como uma outra cobaia em um outro nível de importância, mas que tá ali só para conseguir coletar informações de uma situação que, descontroladamente, a Umbrella tá tentando tomar controle. É pesado, Monique. Eu acho pesado. A pessoa que diz que isso é irrelevante pra franquia, sei lá, consigo entender. Eu não acho nem que seja necessariamente o capitalismo, porque a Umbrella, ela é inescrupulosa em todos os níveis possíveis, assim. Estão criando armas biológicas pra vender pro governo americano. Então, é claro que eles não se importam de explodir uma mansão, de ver pessoas mortas e eles mandarem um exército inteiro e ter que explodir esse exército pra tomar dados de batalha. É o famoso, bom, já que a merda já aconteceu, né, vamos pelo menos tentar tirar alguma coisa boa disso. O apontamento do capitalismo diz respeito mais ao lucro estar acima do valor humano. Sim, sim. Basicamente isso, é. Eles nunca viram, né, valor na vida. Pelo contrário, eles dão valor na morte. Eles fazem armas biológicas para ser usadas para matar pessoas. Então, eles são igual funerária. Eles ganham com a morte mesmo. É, seria legal, né, a gente ter visitado uma agência funerária em Raccoon City. Seria um bom cenário. Gente, imagina a quantidade de, sei lá, fila de espera pra enterrar as pessoas. Ia ser pesado. Eu acho que não ia conseguir, porque eu tenho um sério problema com funerária e cemitério. Eu acho que no 3, o cemitério, ele é bem tranquilo, entre aspas, de ambientação. Mas eu gosto do zumbi saindo, aquelas folhas. Eu achei um efeito muito legal pra época. Sim. Fiquei bem impressionado. Inclusive, uma coisa que é bem característica dos Estados Unidos, ainda mais de cidades mais interioranas, como Raccoon City, é que essas agências funerárias acabam sendo negócios bem familiares, né? Então é comum que seja numa casa mesmo, e não num escritório ou alguma coisa do tipo. É uma coisa meio mórbida, mas é bem comum lá. E eu agora fiquei com muita vontade de explorar uma agência funerária de Raccoon City. Fiquei até meio chateado de não ter. Eu fico feliz, porque, cara, agência funerária... Tem uma rua aqui em Curitiba que é cheia de agência funerária, crematório. Eu passo assim, ó, eu baixo a cabeça, não gosto de ver, me dá mal-estar. Então, se eu entrasse numa agência funerária... Gente, até aquelas pegadinhas do Silvio Santos em funerária eu não gosto, você tem noção? Você já assistiu aquela série Sete Palmos? Não, porque eu não consigo. É, sobre, exatamente sobre isso, é bem interessante. A maldição da Residência Rio, eu passei muito mal. Tinha hora que eu tinha que desviar o olhar, assim, fechar o olho, falar, ficção, relaxa. Não, é excelente, excelente, excelente. Não vejo a hora de sair a nova temporada, que é Outras Assombrações. Enfim, eu não ia gostar de ver uma funerária em Resident Evil, não. Deus que me livre. Obrigada, Capcom, por isso. Eu espero que um Dai Sato ouça esse podcast aqui, que tenha aulas de português com o Xô tá na cama, que eu sei que ele já tá manjando ali, é tudo amigo. Pega essa ideia aí. Do... Eu não tenho maturidade. Aula de português com o Xota na cama. Depois do Twitter do amor do Xota, que o Brasil tá precisando, isso aí foi a coisa mais maravilhosa. Você viu isso, Monique? Eu comentei e falei que amor de Xota é assim mesmo, tem que espalhar. É, amor de Xota vai salvar a epidemia, exatamente. É o que vai nascer de crianças da quarentena, não é verdade? Bom, deixa quieto, né? Eu acho que um Dai Sato da vida exploraria muito mais, assim, pequenos detalhes de uma Raccoon City, sabe? Se ele tivesse tido a oportunidade, assim. Você acha que um Revelations 3 taparia qual buraco, assim? Ou isso seria assunto pra um podcast? Eu acho que seria assunto pra um podcast, mas eu acho que taparia... Pela lógica, tem que ser entre o 6 e o 7. Pra fazer sentido com o 1 e com o 2. Uhum, é. De repente, até como você falou, cidade de interior, ali na Louisiana... Olha, dá pra colocar uma funerária de cidade de interior aí, olha aí, Dai Sato. Imagina o Dai Sato ouvindo a gente conversando sobre Resident Evil. Que coisa incrível de se pensar, mano. Eu falo, Capcom, contrata nós. Ajuda a gente a te ajudar, Capcom. E a gente tem, né, também o Nemesis, né, que é a estrela principal do Resident Evil 3, tanto que na versão americana o nome é Resident Evil 3 Nemesis, enquanto que na versão japonesa Biohazard 3 Last Escape. Monique, o que você acha de terem tirado o nome Nemesis do Resident Evil 3 novo? Eu acho que eles
tipo, não quisessem que as pessoas ligassem o Resident Evil 3 ao Nemesis, mais ao Raccoon City, talvez. A Jill, talvez. E pro Resident 2 e o Resident 3 ficar mais bonitinho na estante, assim, com o nome igualzinho, assim. É. Só vai faltar um Resident 1 ali, né? Que vai fazer aniversário de 25 anos ano que vem, sei lá. Pois é, podia pelo menos fazer só o logo, né? Talvez tentar ou manter essa padronização, que eu adoro padronizações, né? Sempre conto aqui. Mas eu acho que talvez seja essa questão mesmo de, sei lá, desvincular da figura Nemesis e tentar focar na figura Raccoon City ou na figura Jill, talvez. É que eu digo isso porque o Nemesis, ele é muito popular até pra quem nunca jogou Resident Evil. Ele se tornou uma figura que é tipo Darth Vader, assim. Mesmo quem nunca se importou, nunca viu Star Wars, sabe quem é. Eu acho que esse é o tamanho desse monstro, sabe? E aí, você pegar e colocar o Nemesis como um dos grandes monstros dos videogames, se bobear a criatura mais popular, e você dizer que... Eu tô realmente indignado com o fato de saber que tem gente que menospreza o Resident 3, Monique. Então eu vou sempre puxar isso, porque eu não tô acreditando. Porque quando a gente pensa que tem o Nemesis, além de tudo isso, além de Raccoon City, inclusive tem muito mais coisas do que o próprio Nemesis, né? Eu que fico até admirado de ter ali, por mais que eu sei que você não gosta muito, eu curto o fato de ter aquela Minhocosu gigantesca perambulando pelo subterrâneo da cidade e tal, e tacando terror. Ainda tem essa monstruosidade que tem um propósito muito definido e, querendo ou não, mostra que os experimentos da Umbrella pode ser que deem certo. Eles podem chegar ao ponto de conseguir, de fato, controlar uma arma biológica em campo de batalha. Porque o Nemesis, querendo ou não, ele faz aquilo que ele deveria fazer, que é caçar os Stars, né? Sim, eu acho bem incrível a evolução dos Tyrants que a gente teve, porque a gente teve no 1 o T-002, que é aquele Tyrant que pra Umbrella foi considerado uma falha, mas pro Wesker era magnificent, né? Sabia que você ia falar, é maravilhoso, né? O Wesker, tipo, orgasmos, o estado de nirvana ali antes de ser empalado. Que maravilha. É, então. E aí no 2 a gente tem o T-103, ou o Mr. X, né? E depois se transforma em Super Tyrant. E ele já meio que segue ordem, né? Tipo, a ordem é queima de arquivo, basicamente. E no 3, a gente tem um bicho que fala Stars, pode usar arma, corre. Então, assim, vai evoluindo a coisa. Eu juro que na época eu pensei, pra onde que vai? Porque a gente tá vendo as armas biológicas cada vez mais avançadas. É, se a gente pensar nisso, leva em consideração os Tyrants do Ivan, lá nas batalhas do Chronicles, né? Eles são mais comportados e são o que eram pra ser mesmo, né? Eles têm um visual humanoide, eles estão longe de serem monstruosidades como Nemesis. Obedientes. Tipo, dá pra você ter um T-00 ali na tua casa, ali no cantinho. Só que pra desgraceira. É meio assustador mesmo nessa crescente de onde isso vai parar, até que ponto vai chegar e, tipo, tá dando certo? Esses planos maquiavélicos da Umbrella estão realmente funcionando. É, exato. É aquela coisa de que você pode fazer vários daqueles e botar num campo de batalha, sabe? Tipo, vai morrer um soldado que não sente dor e ele continua avançando. É bem assustador, assim, pensar nisso, né? E o Tyrant, que serviu de base pro Nemesis, ele é feito em massa. E aí tem essa questão de ter sido desenvolvido, né, no laboratório da Europa, né, na divisão europeia da Umbrella e tudo. As linhas de pesquisa diferenciadas, eles terem que recorrer a essa linha de pesquisa diferenciada do laboratório rival, entre muitas aspas, né? Porque, claro, sempre existe rivalidade entre franquias, né? Exatamente. Então, eles tiveram que apelar para isso, para trazer a arma biológica da tecnologia de ponta que eles tinham, que é o Nemesis. Nada mais do que o Tyrant T-103 com um parasita, né? O NE-Alpha. Que é o que permite que ele consiga assimilar essas ordens mais simples, é claro, e ele consiga também manejar armas, né? É uma coisa muito absurda, assim. É, e esse NE-Alpha também é criado em laboratório também, ele não é um parasita natural, né? Sim, né? Que é em Las Plagas, né? Las Plagas é um parasita natural que foi usado para fins nefastos. Exatamente. Mas no caso do NE-Alpha, realmente, ele foi desenvolvido em laboratório para ser implantado no Tyrant. Mas sabe o que eu fiquei imaginando? O parasitinha movendo tipo umas engrenagens, né, do cérebro, assim, do Nemesis, sabe? É tipo o cachorro do Silent Hill 2, né? Sabe no MIB, que você abre a cabeça do cara, assim, tem um ETzinho lá dentro? Pode crer. Eu ficava sempre imaginando isso, o parasitinha lá dentro da cabeça do... Você lembra
aquele inimigo das tartarugas ninja, o Krang, que era aquele cérebro na barriga daquela maquinona? Pensava nisso também. Olha aí, ó, tô vendo quantos exemplos de Nemesis. Mas assim, aí quando você pensa nessa obra-prima das armas biológicas da Umbrella, e a única pessoa capaz de derrotar essa obra-prima é a Jill, olha isso. Olha como você leva a personagem. Impressionante. E o legal, né, é o nome Nemesis, né, que a Capcom sempre utilizou muitos nomes na mitologia. A gente tem aí Cerberus, Quimera, a gente tem aquele puzzle no primeiro Resident Evil com as letras em runas, né? Então a gente tem bastante coisa de mitologia em Resident Evil. E Nemesis também é um nome da mitologia grega, né? Que é a deusa da vingança, né? É a vingança da Umbrella contra os Stars, cara. Nemesis é uma obra de arte, de design de criatura. E resgata aquela ideia nascida lá no Clock Tower, lá no Super Famicom, que é justamente essa ameaça invencível, imbatível. Por mais que você possa confrontá-lo, ele sempre vai voltar. E é aquele perigo constante. Jogar o Resident Evil 3 pela primeira vez é uma das experiências mais intensas da franquia, porque não só aquela música tensa fica ali pairando, como ele pode aparecer a qualquer momento, em momentos assim aleatórios, em momentos assim meio que despretensiosos. Não é uma cena épica, como aconteceu no Resident 2, no Resident 1, né? Tipo, tá andando no corredor, ele abre a porta e Stars e taca ali pau, sabe? É impressionante. Eu sempre gosto de contextualizar, e 99 foi um ano muito cheio de informação por conta daquele medo do bug do milênio, etc e tal, tava borbulhando, assim. A gente tem os grandes filmes, se bobear, da história, tipo Clube da Luta, Matrix, Beleza Americana, Bruxa de Blair, tudo de 99. Dreamcast foi lançado nos Estados Unidos em 99. E o Resident Evil 3 saiu no meio dessa apoteose de informações, de produtos multimediáticos muito imponentes, muito simbólicos, significativos, e ainda assim conseguiu ser tão importante não só para a franquia, mas para os videogames, e hoje em dia a gente pode ver esse impacto que teve, né? Porque se você pega o tanto que protagonista indefeso, em terror, seja indie, seja grande, tá em alta, desde tempos de Amnesia, Dark Descent, lá de 2010, eu diria que muito disso tem culpa no Nemesis, porque o Nemesis resgatou isso, o Scissor Man lá do Clock Tower. Fico viajando nessas coisas também, igual você, Monique, então não tem jeito. É aquela coisa mesmo, é um embate muito épico do perseguidor, porque assim, a gente teve perseguidor no 2, o Mr. X, mas nada se compara com o Nemesis. O cara fica gritando em nome do esquadrão da Jill, ele fica repetindo a ordem: mate os Stars, Stars, Stars. Caramba, é genial. Eu queria saber quem foi que teve a ideia de colocar esses Stars desse jeito pra essa criatura. Inclusive, eu gosto sempre de lembrar que o Resident 3 foi o primeiro jogo que era só um protagonista. Ele coloca essa aleatoriedade de eventos, de itens e tal, que torna mais longeva a vida do jogo, que eu acho ótimo. Mas eu lembro também, depois de ter jogado várias vezes, me deparar com cenas que me impactaram muito, como por exemplo aquela do Murphy meio se transformando em zumbi e falando. Você lembra disso, Monique? É o meio termo, né? A pessoa se transformando. A gente teve isso em File, que é o Keeper's Diary, que a gente vê lá o cara escrever It Taste, né? Isso. Mas a gente não tinha tido ainda essa visão de uma pessoa realmente se transformando em um zumbi. Assim. Eu acho muito impressionante. Eu acho muito impressionante o Carlos depois fuzilando ele, saindo correndo, suplicando pra ser morto. Tipo, essas coisas têm muito impacto. Não dá pra tirar o peso disso. Não dá pra passar despercebido por isso. É um momento muito marcante pra Resident Evil isso. E olha só, tô vendo uma curiosidade aqui sobre o termo Nemesis, que era a deusa da vingança na mitologia grega, e ela era também chamada de a Inevitável. Gente, Nemesis é o Thanos! Você sabia dessa curiosidade? Gente... Impressionante, hein? É muito icônico, né? Eu acho que eles escolheram o nome certo. E o Inevitável é porque eles depositaram todas as esperanças em cima do Nemesis mesmo, de eliminar a Jill, né? Então, eu acho que até tem a ver, né? Com essa coisa da inevitabilidade. Tipo, ele é invencível, né? É, pra mim, só pra tentar, assim, de todas as formas, pontuar o quanto o Nemesis é realmente impactante pros monstros de videogame, ele tá no nível do Pyramid Head. São dois dos monstros que vão além da sua franquia, além da mídia, né? O Nemesis, ele vai além de Resident Evil. É claro que o Marvel vs. Capcom 3 deu uma popularidade extra pro Nemesis, ele foi um personagem bastante utilizado, eu acho ele maravilhoso naquele jogo. É como se a gente pudesse jogar com o Tyrant no Resident Evil 2, mas ele é só um especial da Jill, que também eu acho maravilhoso. Mas a própria Capcom não tinha ideia da dimensão da coisa.
E quando vai além, né, se torna mais famoso, fico maravilhado, assim, de estudar isso e constatar por pesquisa, por conversas e análises, como isso é grandioso. E você aí acabou de trazer mais camadas ainda de profundidade pro significado do Nemesis. E ainda bem que você falou do Pyramid Head, porque o Nemesis, ele também é uma figura de punição, né, porque a deusa da vingança, a Nemesis, né, ela punia pessoas que fizeram coisas erradas. Então, eu acho que faz todo sentido até com o próprio Pyramid Head. Acho que até por isso também que muita gente fala junto com o Pyramid Head, que também é uma figura de punição. Essas duas figuras são tão emblemáticas, eu acho, nos videogames, né? Com certeza. Você fez coisas erradas aos olhos da Umbrella, né? Vou retalhar o mal que você fez a mim. O nome Nemesis foi a escolha perfeita. Com certeza. E eu diria que foi muito acertada também a decisão da Capcom dos Estados Unidos de colocar o subtítulo Nemesis no jogo, abrir mão do Last Escape, porque apesar de ter significado, ser importante por conta do discurso da Jill, o objetivo da Jill no jogo, botar um Nemesis na capa, na tela de pré-start, é outra dimensão que você dá pro negócio. Até quem não se interessa por Resident talvez tenha voltado suas atenções pra Resident Evil 3 Nemesis por conta dele. Com certeza. Eu acho que agora a gente tem que falar um pouco sobre o final do Resident Evil 3, que ele é impactante também, é o que você tá falando, assim. É um final que você fica com um gosto amargo, né? Ele é extremamente agridoce, porque não ficou tudo bem, né? Apesar da personagem que você controla sobreviver, a Jill, né? Carlos também, que é o coadjuvante que você também controla no jogo, você tem ali o fim de uma cidade. Pelo um que saiu vivo, milhares de pessoas morreram, a gente tem aí uma cidade sendo varrida do mapa. E a gente tem aquela transmissão de rádio pesada. Inclusive, é legal dizer que poucas vezes nos videogames o vilão tem sucesso. Me lembro do Final Fantasy VI, naquele ponto que o Kefka consegue pôr um fim no mundo e tal. Aquilo foi tão chocante quanto, por exemplo, o Nemesis conseguir infectar a Jill. Aquilo lá pra mim foi muito chocante. Até hoje, quando paro e penso, a gente controla um personagem debilitado numa batalha de chefe absolutamente inacreditável, medonha, porque o Nemesis tá super agressivo, tá possesso naquele ponto, inclusive com o visual que eu mais gosto dele ali, com aqueles tentáculos e a roupa dele toda destruída, e o fato do final ter sido esse final, e não tem nada que você possa fazer pra evitar isso. Por mais que a gente veja a cara tão amigável, tão reconhecível, né, tão maravilhosa do Barry ali num dos finais, não tem nada que a gente possa fazer pra evitar que essa Raccoon City seja obliterada do mapa. Isso é de uma gastura, tipo, tá tudo bem com a Jill, porém, mudou tudo pra sempre, né, na franquia. É impressionante. A marca estimada de 100 mil mortos. A Jill tem um dos finais que ela fala, a Umbrella foi longe demais, e tem o outro final que ela fala, a Umbrella vai acabar. Então, assim, mostra o tamanho da coisa. Tipo, vocês passaram de todos os limites aceitáveis. E é por isso que eu fico tão revoltada quando as pessoas dizem que o 3 não tem valor nenhum, ele é um jogo pequeno, que ele não tem relevância nenhuma na franquia. Gente, essas pessoas jogaram o mesmo jogo que eu joguei, porque assim, apesar de ter sido um jogo muito rápido, muita coisa ter ficado intrincada em file ou em detalhezinhos de cenário, e que eu amo essa coisa do level design contar a história também, com certeza. Eu acho o jogo tão importante, sabe? Traz toda a carga da ligação da Umbrella com o governo americano e do poder da Umbrella numa cidade. Olha o que o poder em excesso pode fazer. É, bom, eu só lamento. O que você diria? Como você convenceria, Max, uma pessoa que diz que o Resident Evil 3 não tem importância na franquia? Eu só diria, e o Nemesis, hein? Sabe, em forma de meme? Não sei, Monique, eu não sei como me portar diante de uma situação dessa, porque nunca aconteceu comigo. Graças a Deus. Inclusive, fiquei tão chocado quanto outras vezes também que você me traz essas informações muito mais aprofundadas sobre o fandom de Resident Evil. Fã é sempre difícil de lidar, por isso mesmo que eu fico tão feliz de poder debruçar em temas diversos aqui no podcast, desde tempos de Resident Evil. Quantos anos a gente já faz isso juntos, né, Monique? Pra mim isso é maravilhoso. Prefiro ficar nessa, o fato da gente pegar um tema de Resident e aprofundar ao extremo do que simplesmente virar e falar, né, isso aqui é irrelevante, ah, isso aqui não tem importância, ah, isso aqui, caguei. A gente não vai fazer isso. Eu acho chocante, porque assim, a gente tem o final da cidade que foi palco dos dois jogos anteriores, né? A gente não tinha o Zero ainda. Foi palco do 1 e do 2, e a coisa foi tomando proporções tão grandes. Uhum. E eu fico igualmente chocada quando vejo pessoas falarem isso. E cara, a gente tem a fuga
de uma das personagens mais importantes de Resident Evil, que é a Jill. Você querendo ou não, meu querido, Jill é sim uma personagem importante. Tanto quanto o Chris, o Leon, eles são personagens importantes, eles são combatentes, eles são pessoas na linha de frente contra o bioterrorismo. E ali ela viu que não dava mais pra se resignar. Porque eu acho que a Jill tava resignada também. Isso, a vida dela passou a girar em torno de um objetivo que é expor essa empresa. Pôr um fim nisso. Não é possível que eles vão sair impunes dessa desgraça toda aqui. E outra coisa que é muito bom pontuar também. A Jill, ela foi infectada e ela se curou. Ela tomou a única vacina realizada pelo hospital. Isso é um ponto muito importante, que isso aí também vai ser utilizado mais pra frente na série, mas é uma informação muito valiosa, né? Que torna a personagem da Jill, não vou dizer mais ou menos importante que Chris, que Leon, mas é um grande diferencial na condição da Jill na luta contra a Umbrella. Com certeza. Eu acho que quem fala que Resident Evil 3 não tem importância tem que jogar de novo e prestar atenção no que tá jogando. Não simplesmente jogar ali pra ver o Nemesis apenas, vou matar ele na faquinha, tá, meu querido? Então, presta atenção no jogo que você tá jogando. Desde o começo, com a Jill resignada, ela se sentindo um pouco culpada por essa resignação também. Porque assim, a primeira pessoa que comprou a briga mesmo com a Umbrella foi o Chris. O Barry falou, bom, eu vou fazer uma coisa, eu vou levar minha família lá pro Canadá. E aí a Jill ficou ali, dando um suporte pro Chris, mas falando, cara, o Chris tá agindo meio igual maluco. E ele já tava, cara, muitos passos à frente dela na investigação e na luta contra a Umbrella. A ponto dele falar, ó, eu vou pra Europa, eu vou investigar eles por conta própria. E aí, você vai? Ela, não, vou ficar. Ah, tá, então já que você vai ficar, você investiga aí. Querendo ou não, ela não comprou a briga do tamanho que o Chris comprou. E eu acho que quando ela vê que a coisa tomou aquela proporção toda, aí sim, ela sente também o peso daquilo, da escolha dela. Com certeza. Então, por isso que ela fala, se pelo menos eles tivessem, né, a coragem de lutar. É difícil, porque eles estavam passando por uma situação de terem sido desacreditados, suspensos, o trauma de terem visto os colegas mortos dentro da mansão, eles mesmos quase terem morrido. É pesado. Eu entendo o lado da Jill. De todos eles, na real, até mesmo do Brad. O Brad ter se calado e ter segurado a onda ali, apesar da covardia. Mas também é bom apontar que o Brad, apesar de tudo, dessa covardia que é inerente à personalidade mesmo dele, ele tentou despertar na Jill justamente essa fagulha. Querendo ou não, ele foi a primeira das vítimas ali do Nemesis. O Nemesis se apresenta no jogo naquela cutscene maravilhosa, chocante, pra pontuar que aquela monstruosidade tá ali com o único objetivo de exterminar os Stars. Se a Jill, até aquele ponto, ela tinha algum tipo de dúvida, passou a não ter mais. Eu sempre digo que a gente sempre pode aprender, mesmo com histórias fictícias. E Resident Evil sempre me ensinou muitas coisas. Uma das coisas que eu aprendi é, nunca deixe de lutar por aquilo que você acha certo. Nunca deixe também de ajudar o outro, porque o que eu gosto muito em Resident Evil é isso, né? Apesar das pessoas falarem que é um jogo extremamente muito bem contra o mal, né? Não tem camadas de cinza, mas tem muito. E eu gosto demais do quanto quem é bom é bom. O videogame, ele é uma influência, né? Tanto quanto outras mídias. Então, quando você vê um personagem realmente bom, que luta por aquilo que ele acredita, você também acaba sendo influenciado. E eu prefiro muito mais ser influenciada por esse tipo de personagem, sabe? Ó, Monique, tô aqui aplaudindo de pé. Tô emocionado com esse discurso. Você abriu seu coração aqui. Tô feliz de estar testemunhando esse momento. Acho que a gente pode um dia fazer um podcast sobre lições que Resident Evil já nos ensinou. O que você acha? Os testemunhos do Orkut, né? Que você deixaria pro Resident Evil. Pior que foi assim, viu? Nossa, eu conheci Resident Evil a partir do primeiro dia que eu joguei. Não teve mais um dia sequer da minha vida que eu ou não jogasse ou não falasse ou não lesse alguma coisa. Monique, a gente chegou naquela fase que a gente fala das nossas histórias pros jovens. Naquele tempo de locadora, a gente pegava o dinheiro lá do colégio e levava lá. E aí eu tava ali esperando pra jogar o Mario 64 e apareceu aquele Resident do lado. E meu Deus do céu, tudo mudou daí em diante. Porque na minha época... Tamo chegando, Monique, tamo lá, viu? A gente já chegou, a gente só quer se enganar. Pode crer. Mas é isso, eu acho que a gente falou bastante coisa. Fica aí a nossa homenagem, uma das, né? Porque a gente já fez tantas homenagens a Resident Evil 3 e a Raccoon City. E faremos muitas outras aí. Com certeza. Fica aqui a nossa breve homenagem a esse jogo, que logo mais aí vai receber a sua versão reimaginada da história.
Então, deixem aí nos comentários, né, as suas experiências também, que lições Resident Evil já ensinou pra vocês, mais especificamente o 3, que lições o Nemesis ensinou pra você, tipo, não comer nada muito pastoso antes de enfrentá-lo, talvez, não comer coisas pesadas. O Nemesis dolinhos, tá, tipo... Como é que é? Fique longe do sal. Muito líquido, eu sempre vejo o dolinho como um canibal ali, ele tá tomando um dolinho, ele é um dolinho tomando um dolinho, que diabo é isso? Então ele é o Nemesis, olha aí, dolinho é o Nemesis confirmado. Que depois o Nemesis se alimenta de um Tyrant no final, olha aí. É isso, é exatamente o dolinho tomando dolinho, é o Nemesis comendo o Tyrant pra crescer e ficar fortinho, é isso. Meu Deus, que parabéns. Medo, perfeito. Nossa senhora. Max, com essa imagem maravilhosa, eu quero te agradecer por participar mais uma vez desse podcast. Muito obrigada de verdade. O prazer é todo meu, fico muito feliz, muito agradecido de falar sobre Resident, falar com você sobre Resident mais especificamente, porque a gente vai pra caminhos assim que eu nunca imaginava nas conversas, e isso é pra mim engrandecedor, sempre um prazer. Não, você já tá convidado, antes mesmo da gente começar a gravar, a gente já tava falando de gravar sobre o Resident Evil 3 Remake / Reimaginação, então é, daqui a pouco tem mais podcast aí. E a galera vai ouvir a gente falando agora da versão 2020 do Resident Evil 3, olha só. Exatamente, maravilhoso. Com certeza participarei, sem dúvida. E galera, para vocês apoiarem a existência, a sobrevivência, a continuidade do nosso podcast, não esqueçam de acessar o nosso Padrim, padrim.com.br/Resident Evil Database, apoiar com R$1 por mês no cartão de crédito, você já vai estar ajudando muito, porque se 1000 pessoas fizessem isso, a gente ia poder fazer podcast, mesmo que fosse menor, seria semanal, então... Apoiem aí o nosso trabalho para que a gente possa pagar os custos da hospedagem, da edição, né? O Gil, que é nosso editor. Beijo, Gil. Maravilhoso, Gil. Beijo, Gil. Saudades, Gil. Então apoiem. Também pode apoiar pelo canal do YouTube, se vocês quiserem, que a gente tem a versão em vídeo, né, dos podcasts. Lá no YouTube, vocês podem acessar o clube de canais, apoiar por R$3 por mês. Você tem acesso a várias outras recompensas, entre elas a sobrevivência e a continuidade do nosso podcast. Que eu acho que não tem recompensa maior do que essa, assim, só acho. Com certeza. Quem sabe um dia eu não consigo até contratar o Maxon pra gente fazer podcast semanal. Me contrata, Monique. Nossa, seria maravilhoso. Marcas que quiserem apoiar o nosso podcast, a nossa iniciativa aí, entrem em contato com a gente no contato@residentevildatabase.com. Eu espero que todos tenham gostado muito desse podcast. Mais uma vez, muito obrigada, Maxon. É isso aí, galera. Até o próximo podcast. Um beijo pra todo mundo e tchau. Tchau. Saved us. I couldn't let you die. Is it you? Are you ready to finish this? It's coming. Yeah. It's the end.